Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vim aqui falar para vocês de um novo viés aí do nosso canal, que é vida de mãe. Nesse viés eu vou falar já algumas coisas que eu vivo como mãe, que eu já vivi, que eu estou vivendo, do príncipezinho, assim como eu já fiz alguns vídeos para trás, mas não tinha esse nome, não tinha essa vinheta aí. Mas agora eu pretendo dar uma continuidade. Conforme eu disse, em outro vídeo, agora eu quero fazer outros temas, né? Quero fazer uma coisa mais diversificada aqui no canal. Eu queria falar sobre isso lá em casa, no quartinho do meu príncipe, né? Com aquele fundo maravilhoso, mas já que eu estou aqui parada na obra, resolvi então fazer para vocês aqui no carro mesmo, porque aí eu aproveito a oportunidade. E já faço um videozinho para vocês. Em homenagem à minha cunhada Juliana, eu queria falar sobre cinco coisas que você não deve falar para uma gestante. Gente, quando eu estava grávida, eu ouvia cada coisa que é assim, dá vontade de matar o caboclo que tá ali do seu lado falando aqui. Você tá grávida, você tá ficando gordinha, né? Sua barriga tá crescendo, você tá com os hormônios à flor da pele, tudo você tem vontade de chorar. Aí vem o caboclo e vira pra você e fala assim: nossa, seu cabelo tá tão bonito, pena que vai cair depois. Cara, você não tem nada de mais produtivo pra falar pra uma gestante, não? Gente, a gente, mulher vaidosa, gosta de cabelo, cai, cai mesmo, tá vendo aqui, ó? Olha aqui. Aí cresce. Depois, aí quando eu prendo o cabelo, esses trem fica tudo, olha lá, igual o Lion do Thundercat. O Snarf, né? Lion não, é o Snarf. Parecendo o Snarf do Thundercat. Gente, mas e daí? É pelo meu filho, é pela minha gestação. Eu estou super feliz, cabelo cresce. Mas você falar isso com a gestante, tá certo? Não tá. Pelo amor de Deus, vamos ter um pouquinho mais de consciência, né? Falar com a gestante: nossa, seu cabelo tá lindo, pena que vai cair. Não, não rola. A segunda coisa que eu mais ouvia na minha gestação e que, gente, dava vontade de matar era: nossa, tá dormindo? Aproveita pra dormir, hein? Porque, nossa, depois que seu menino nascer, você não vai conseguir dormir. Gente, isso só tem uma palavra, um nome pra isso: terrorismo. Isso é terrorismo com a gestante. Coitada da mulher que tá ali se preparando 9 meses pra ganhar um neném. Sabe que não vai ser fácil, sabe que vai ser difícil. Aí vem alguém e fala assim que vai ser muito difícil. Não vai ser muito difícil, não. Vai ser quadruplamente difícil. E que, inclusive, você vai ficar sem dormir. Você vai ficar coleira, né? Que nem eu. E não vai conseguir sobreviver. Gente, claro que não é assim. É, pela esse sono que a gente sente até na gestação em excesso, quando seu bebê nasce, esse sono vai embora. Você fica super alerta. Eu sempre fui uma pessoa que dormia muito, adorava dormir. Qualquer coisa, eu dormia em qualquer lugar. Outro dia mesmo eu postei aí que eu tava parada na obra e dormi. Dormi em qualquer lugar. E hoje eu durmo muito pouco em consequência dessa minha gestação. Então essa falta de sono não é relevante. Muitas das vezes o pessoal: ah, dorme enquanto seu menino dorme. Quem disse que eu conseguia dormir enquanto ele dorme? A gente é elétrica, a gente é mulher, a gente faz 10 mil coisas ao mesmo tempo. E aí não precisa de ninguém ficar falando pra gente isso não, que a gente dá conta. Mas a coisa mais desagradável que tem é você tá grávida e a pessoa fica mandando você dormir, porque depois que o bebê nascer você não vai dormir mais. A terceira coisa super desagradável que tem na gestação é a pessoa olhar bem no meio da sua cara e falar assim: nossa, você quase não engordou, né? Gente, isso é a mesma coisa que falar assim: você tá gorda, mas você não engordou muito. Mas engordar você engordou, né? Vamos combinar. Gente, a gente engorda, lógico que engorda. É normal a mulher ganhar de 9 a 12 quilos durante a gestação. Algumas ganham até um pouco mais nesse período, mas também se perde depois. E a mulher tá ali super feliz. É o único momento da vida que eu acho que a gente gosta de mostrar a barriga, que a gente tá gorda, mas que a gente mostra feliz da vida, né? Aquela barriga de gordura ainda. A criança nem cresceu, mas tá feliz. Eu tava gorda, tava com 93 quilos quando eu engravidei, mas eu botava a barriga pra fora e. Tô grávida, e daí? E aí a pessoa vem falar que você quase não engordou. Isso é a mesma coisa de falar: minha filha, você tá gorda. Começou a andar aqui, mas eu vou continuar gravando pra vocês. A quarta coisa mais desagradável que tem durante a gestação é você tá indo lá comprar uma roupinha pro seu filho.
Aí você tá lá toda animadinha, né? Porque você ganha muita coisa, mas é diferente. Você quer comprar uma coisa sua, você comprou com o seu esforço, com o seu dinheiro, né? Que você olhou e falou: "Nossa, isso vai ser a cara do meu bebê, quero muito comprar." Aí vira a pessoa pra você e fala: "Nossa, e gastando dinheiro com isso? Não, boba, menino perde roupa muito rápido." E vamos deixar o menino dar pelada então agora porque perde roupa. Gente, deixa a gestante comprar a roupa dela. Quer falar pra ela não comprar? Fala então se assim, ô, querida, compra roupa G, vamos lá, vamos comprar, mas vamos comprar tudo G, hein, pra aproveitar. Mas não, fica podando a mulher, falando que ela não pode comprar, que ela não pode gastar, que ela não pode isso. Tudo que ela vê na rua que é pro menino, não, porque você vai ganhar. Não tá certo isso. Não, gente, eu queria me matar de raiva, era alguém virar pra mim e falar que eu não podia comprar as coisas pro meu bebê, porque eu ia ganhar ou porque ia perder muito rápido. Você já viu criança andando pelada por aí porque vai perder roupa rápido? Nem eu. Então, gente, deixa a gestante comprar as roupas pro menino dela, pelo amor de Deus. E a quinta coisa, gente, não menos importante, é que a pessoa olhar pro seu filho e falar: "Nossa, mas tem cara de joelho, né?" Não, não tem. Ele é minha cara, é a cara do meu pai, cara do meu marido, ele é a cara da minha família. Tem nada de cara de joelho. Isso é ofensa, gente. Você falar do filho dos outros tem cara de joelho. Você já olhou pra um joelho? Joelho é feio pra caramba. Joelho tem uma cor meio escurecida, meio enrugado, meio esquisito. Aí você vem falar que o filho dos outros tem cara de joelho? Pelo amor de Deus. Gente, você tá lá na maternidade, deitado numa cama, sem sentir as pernas, pós-operada, sentindo dor. Aí vem alguém vir para você que fala que a criança que espera 9 meses tem cara de joelho. Gente, não, né? Porque não é seu filho. Porque se fosse seu filho, você não ia gostar que chamasse de joelho. Então, não pode falar com a gestante, com a pós-gestante, que o filho dela tem cara de joelho. Gente, então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Hoje eu tentei fazer um videozinho mais engraçado para vocês, mais cômico, mas falando 5 coisas que eu acho que foram assim muito desagradáveis mesmo durante a minha gestação. A gente fica mais sensível, pode parecer coisas ridículas, mas gente, não é um, não é dois, não é três, não é quatro, não é cinco, é 10, é 20. Tudo quanto é lugar que você vai, é a mesma ladainha, a mesma conversa, as mesmas observações. Vamos ver se o pessoal assiste isso daí e não faz isso com a minha cunhadinha querida, que eu tô super feliz aí que ela tá grávida. Gente, um beijo e até o próximo vídeo. Felicidade! A pessoa hoje foi premiada, parou 2 vezes na obra.